muito feliz de contar que todas vocês foram aprovadas nesse importantíssimo programa de jovem talento de mulheres da engenharia e que farão parte do time Stellantis percorrendo uma fantástica jornada de trabalho e, sobretudo, aprendizado. Nós, Stellantis, acreditamos que a equidade de gênero é essencial para transformar a cultura da nossa fantástica empresa. E queremos fazer a diferença a partir de vocês estando ao nosso lado. É uma indústria muito dinâmica, mas que é apaixonante, né? Encontramos as melhores engenheiras do Brasil que estão aqui hoje conosco. Olha, meu crachado, Stellantis. Consegui! Amei! Meu cachorro latindo. Já vai começar. Já vou começar. Queria agradecer toda a paciência comigo desses anos todos de engenharia. Olha meu pai. Oi, pai! Beijo, mais tarde eu tô em casa. Eu mandei mensagem pros meus pais, meu namorado, e assim, passei, feliz. Nossa senhora, eu tava tensa. Mas foi as primeiras pessoas que eu mandei mensagem, e aí depois liguei de vídeo pra poder falar, e aquela emoção. Novas engenheiras que entraram na empresa não sabiam até o último instante que elas iriam ser contratadas, então foi um momento muito emocionante. Hoje a sensação realmente é de que a gente tá mudando a história da indústria automobilística com esse programa tão inovador. Para mim, o dia de hoje é a realização de um sonho. Inacreditável de olhar e dizer, consegui. É uma empresa de tecnologia que está sempre pensando em melhores formas de inovar. Eu quero usar os conhecimentos, usar a engenharia para a gente contribuir para um mundo mais sustentável. A gente viu o olhar nas pessoas, esse brilho nos olhos deu essa sensação de querer cada vez mais estar aqui dentro.